Televisa apresenta. Luciano, adulta. Ela vai vir ela aqui, chama, vai chamar dois, vai mandar conta todo mundo. Luciano, a Dulce. O que é, a Dulce Maria? Não está no quarto dela. A cama está vazia e desfeita e também não está no banheiro. Essa minha filha. Essa minha filha. Não seria estranho se a encontrássemos passeando pela marquise. Lupita, hora de levantar para preparar o carro. É que eu vou mandar a minha semana no crédito. Mandou para a conta dela, a conta dela, a menina transitou. Uma vez no mês ela tinha falado a viagem que havia falado com minha mãe. Mas eu vinha, né? Nossa, mas você tá querendo de jeito que eu aí, então. Tá. Tá, tá. Três meses. Tá com cheiro, qual é a classe de pessoa? Qual é o mínimo aí? Cinco. O mínimo, porque ela é. Sim. Aí vai subir para 20, 25, 30, tem lá que não está na 100. O máximo é 150.